Temperinho do feijão. Vou botar metade dessa cebola. Bom dia para quem tá entrando agora. Bom dia, bom dia, bom dia. Gente, hoje vai ter uma surpresinha para vocês lá no feed. A dica é Dona Pietra. Vocês acreditam que essa noite e a noite passada eu senti um bolho, eu senti ela mexer aqui embaixo, mas foi muito pouco, foi tipo uma ondinha assim, ó. Assim, ó, muito distante, bem lá no quase nada. Aí eu falei, oxe, será, meu pai? Mas foi bem aqui embaixo, ó. Assim, uma ondinha. Aí depois parou. Aí não mexeu mais não. Mas já tá começando, eu acho, viu? Foi bem pouquinho. Muito pouquinho. Minuciosamente. Gente, surpresa. Não sei se vocês ficaram perguntando o que é, então não vai ser surpresa. Surpresa, eu falei. É... Isso, Luciene, fez tipo assim, ó, e parou. Assim aqui no canto, ó.
Foi massa. Até no umbigo eu mexi ontem pra ver. Que vocês falaram, né? Do umbigo. Não deu em nada. É tipo um vício, entendeu? Sabe quem eu quero que venha pra cá? Manha. Tô abusando ela pra ela vir. Abusando com todas as minhas forças. Pra ela vir logo. Porque só quer vir em julho, viu? A bonita. Mas eu não posso ir agora não, porque eu tenho minhas coisas aqui. Aí depois eu falei, ô maninha. Aí depois ela falou assim, é, então eu vou ver. Gente, eu tô rápida hoje, viu? Vou pegar o celular, vou mandar a música. Sem música ninguém merece. Hoje eu tô rápida demais. Já botei arroz no fogo, tô recheando feijão agora. E é tudo temperadão, viu? Porque eu sou rápida mesmo. Parece um foguete.
Abandona.
ser um sonho. Se não uma ilusão dele, não será. Hoje eu pedi pra ter oração. As portas do seu coração. Já pensei que eu te conquistará. Mas que seja feita a vontade de Deus. Se ele quiser, então não importa nada nem ninguém. Nesse mundo, ninguém pode, ninguém pode. Ninguém pode com Deus. Ele que manda em tudo. Por causa dele a gente vai ser bem melhor. Rio de Janeiro, Salvador de coração. Amigo, amar alguém a fundo é coisa séria de querer. Cuide de quem te quer e cuide de você. Que fica tudo bem. Fica, fica, fica tudo bem. Fica tudo bem. Fica, fica, fica tudo bem. Faça sua primeira compra na Shopee com cupom de frete grátis sem valor mínimo. Baixe o app, crie a sua conta na Shopee e resgate seus cupons de boas-vindas. Vem pro app. Páscoa de verdade tem sabor de alegria. Já começa logo cedo com aquela correria. Uma Páscoa de verdade.
Dá pra ouvir? Ai,
dia passou, atrás de um outro dia eu fui, sempre me aprendi a ser feliz, a derramar a cor, o cheiro de Jesus. Eu tô cuidando que eu tá, não. Uma fantasia. Sinto o cheiro do sabor de mel. Um delírio. Para o céu, sendo um coração totalmente chão. E o amor tem nenhum. Sinto o cheiro do sabor de mel. Um beco e me manda. Para o céu, sendo um coração totalmente chão. E o amor tem nenhum. Eu quero ver. O cheiro está me levando à loucura. O cheiro está me levando. Vai! Ai, que susto, porra! Olha o cheiro! Ai, eu vou jogar ali. Quero me libertar. Você não viu o outro ralo, não? Você não viu o outro ralo desse, não? Isso aqui, ó. É aqui um ralado e uma. Mano, sumiu. Olha aqui, pega um raladinho, ó. Fazer o que, gente? Tava tendo um decoro lá. Eu não caí, sei lá. Mas deixa aí, rapaz. Não sei se falta água, deixa pra pegar. É daquele pecadinho ali. Não, deixa aí. Tá, um dia a gente compra mais um dinheiro, sei lá. Meu primeiro amor. O cheiro está me levando. Meu primeiro amor. O cheiro está me levando. Cada um sua moda, né? Tô vindo as horas. Eu também tô nem rir. Parece que tem 2 anos de idade, olha lá. A mãe botou a roupa, ó. Mandei tomar banho e botei a roupa, ó. 2 anos. Ô, velho, só pra rir, viu? No início eu achava que você ia fazer mais coisa. Nossa, aqui, né? Rapaz. Aí eu resolvi montar. A gente resolveu, a gente não tinha capital. Os bancos te pedem o seu histórico, né? Como é que tava o giro da sua empresa. Mas que giro de que empresa? Eu tô montando agora uma empresa. E foi aí que o banco abraçou a gente pela primeira vez. A minha empresa é uma boutique pet, onde a gente traz produtos diferenciados. Vai cair a água. Gente, vocês estão tão lindos, gente. Obrigada, meu querido. Eu queria aqui deixar registrado. Alimentar o Dino aqui dela, né? Aí. Cheio de comida pra dar pro Dino, velho. Ah, não alimenta. Todo esse sucesso. Primeiro lugar, eu sei que eu queria saber se uma. Olha que ela saiu, eu vou entrar, hein? Mas o anjo que ele colocou na nossa vida. Gilberto Barros, o Leandro. É o patrinho da banda Galizzi. E colaborou pra caramba pra que a banda decolasse mais rápido. E claro, jamais, sem vocês, isso não era possível. Thank you.
Amigos, tento te encontrar, mas eles me dizem.